fundo do meu coração, eu queria agradecer a você que está chegando no meu canal. E até poderia te dar um champanhe. Mas se você se inscrever e deixar o like, eu posso engravidar a sua mãe. Mas Fallen encontrou outro player cheatado. Grandes bosta. O melhor de tudo, o cara escondeu Entendo o Cássio, é? o cheat, mano. Bora conferir. Tropinha, segunda-feira, começando mais um vídeo. Só peço uma coisa pra você. Já sabe, né? Deixa o like, filho de uma égua. Eu achar uma posição dessa parada aqui, tropa, porque tá meio cansado. Isso aí, Mila, melão que tá mesmo. Daqui a pouco eu vou ficar com a quebradeira no meu ouvido, mano, de um bagulho Tá bom. desse tamanho batendo na minha cara assim, Tá. Mila, muito, muito ó. abacaxi. Ah, não, tá tudo cortadinho. Tira um desse aqui pra mim, aqui, por favor. Deixa eu ver. Não, deixa aqui, que eu vou comendo aqui. Se eu não quiser, eu deixo. Tá bom? Vou voltar. Pera, um vilhão. Mais uma vez se repete. Quatro nos próximos. Ao diverso um déjà vu. De tudo. Tropinha segunda. Filho de uma égua. Pronto, deixa eu ver agora. Coringa estranho. Vocês pararam pra pensar que daqui a pouco eu vou ficar com a quebradeira no meu ouvido, mano, de um bagulho desse tamanho batendo na minha cara assim, ó. Coringa do céu, Coringa, você, meu filho. Outro qualquer um, mas você, filho, bonito, né? Lindo, né? Namorada tá aí na costa. Como é que você me dá um vacilo desse, meu mano? Um trenhão desse tamanho batendo na minha cara assim, ó. Rapaz, que coisa de louco. Ele gosta do trem, é grande, né, bicho? Eu nunca imaginei que ele queimava. Mas ele poderia até dar uma queimadinha, mas não tanto desse jeito, viu, meu mano? Um trem é um grandão na cara. Ele gosta do trem, é grande logo. Ainda chegou. Ave Maria, chegou. Babá ainda. Quase a fofoca. Você vai ver uma fofocona. Foi live, foi live. Ai, tem live? Foi live, ó. Foi live, foi live. Oxe, esse bicho é besta, esse. Essa ideia da luz, né, enfiar. Isso que ali bem, não quis saber. Dois beijos, né, fio? Sei lá, mano. Pra que dar boia, né? Vai sair Você pode falar de tristeza lá, mano, no Twitter, cara. Outro rapaz que eu vou fazer, nós já tá classificado. É só com esse bagulho de tristeza, mano. Nós já tá classificado, nós vai pipocar na FA inteira pra na final, nós não pipocar. Porque nós já tá pipocado na classificação toda. A final vai ser toda presencial, fi. Lá não tem como nós sair no murro. Só quem tá prejudicado. É, estratégia é bom, mano. Já abre a porta ali, já. Depende de pessoa pela pata. Ô, Gus, tá tudo. Não, viado, tá tudo. Não pode não, viado. Vai com o pessoal jogar pela pata. Se a pessoa pela pata e prejudicar, com o Black, o que tu faz com o Black? Eu vou sair, eu ajudo a prejudicar o próprio time, meu cavalo. Não tem pediaço, não, fi. Tá louco. Bate aqui, Goplex. Bate aqui, Goplex. Por que não uso os influencers para melhoria? É normal, né? Todo jogo tem um momento raio. Aqui eu falei bonito aqui. Eu falei bonito aqui, mano. Então, eu tô na opinião da Ingrid também, mano. Às vezes o jogo, mano. Eu tava pensando agora, engraçado, eu tava pensando agora ali, antes de abrir live, né? Falei bonito, mano. Faz umas paradas que não tem nada a ver, entendeu? Aí assim, mano, é muito estranho como o jogo não responde ao público, tá ligado? O jogo, ele não responde ao público, ele não responde. Eu acho que alguém que trabalha lá dentro, que mexe com essa parte do jogo, o que que eles fazem, mano? Eles falam, vamos fazer assim, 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 pronto. Eles não jogam o jogo, não vê a comunidade como tá. Eu sou bonito. Todos os influenciadores que tem contrato. Eu com mais cabelo e eu com pouco cabelo. Tá ligado? Em um grupo, mandasse lá uma ideia deles e os influenciadores iam falar, pô, isso aqui vai dar bom, isso aqui não ia dar bom. Isso vai dar bom, isso não vai dar bom. Aí o que que seria bom? Ah, seria bom fazer isso e isso. Por quê? Porque os influenciadores sabem o que o público quer. Tá entendendo? Só que assim, eu não sei o porquê que eles não fazem isso, tá ligado? Eu não sei porquê que eles não fazem isso. Não faz nem sentido. Não faz sentido, é? Esse cara falando. Entendeu? Esse cara falando que esse cara sabe das coisas, mano. É um cara esperto, é um cara sabido, tá? Tô vendo aqui, ele é bonito também. O cara fala bonito, mano. Ele é foda. Esse cara é foda, mano. Nem cada coisa, mexendo no 4x4, mexendo na arquada. É legal. Só que assim, mexeu. Botou no grupo, a gente jogou 2 dias, viu? Esse cara é massa. Esse aqui não ficou bom, esse aqui ficou ruim. Esse cara é massa. Pesar demais, esse aqui ficou apelão demais. Sim. Esse aqui não presta. Concordo com você, doido. Né, mexer de novo. Mas eu não sei. Concordo com você. Você é foda. Ideia boa. Fazer tipo um grupo. Você é foda. Você realmente joga pra ver o que seria melhor. Sim, sim. Então, assim, é o que ela tá falando aqui. O jogo já tem um momento de hype e depois ele vai, né, decaindo. E aí, a fabricante do jogo, né, a desenvolvedora, ela além de tentar ver pra manter ele, não. Ela acaba mais ainda com o jogo, mano. Cara, esse cara, mano. Quem é esse cara, mano? Esse cara, mano, eu vou pesquisar sobre ele depois. Ele é foda, mano. O povo vai estabilizar.
vai chegar, vai estabilizar, igual o LoL hoje, sabe? Ele fica lá, alguns times trazem mais público, e aí quando tem mundial, o time no mundial vem público pra caramba, e é isso. Pode unir o nome dele lá, não tem condição, não. Os férias vai parar, velho. Na verdade, já parou. Não tá pegando mais de 100 mil, não. Ranco normalizado. E aí, tropinha, o Cerozeira da massa já tuitava. A galera é gente boa, ranqueada normalizada. Confira aí pra mim, ou melhor, confirma aí pra mim se sua ranqueada está normal, se você é mobile ou emulador. Deixa aí nos comentários. E o Free Fire, tropinha, comercial na TV, meu parceiro, em horário nobre, no intervalo do Fantástico. Quanto não custou fazer isso tudo? Torcida perde o Carlos para narrar LBFF. Quem, Carlos? Ficaram demais. Quem, Carlos? No chat pedindo o Carlos para narrar LBFF. Seria. Ah, mas o que é papo reto, velho? O Carlos é pica, narrando. O split anterior. Não olhamos o que os adversários fazem. Eu não sei, não, tropa. Vamos em apenas melhorar nossos próprios números. E aí ele cita os buias que o seu próprio time fez na LBFF. 12, 13, 14 buias na Season 6. Caralho. Então, aconteceu a quebra de cal. Loud versus tropa. Loud caiu na cal da tropa. E o que aconteceu? Isso daí. Então, e veja o que aconteceu. Vamos para o jogo. Vamos para o tiro. Porrada. Mas qual o sentido de quebrar essa cal aqui, tropa? Parece que ela tá mais treinando, né? Pode ser que essas equipes vá. Esse tá mais treinando aí, né? De ir pra Grave, Busai, mas teve jogador caindo em chip aí pra cima da tropa. Eu não gosto porque o Brabox não caiu junto com a equipe. Ou seja, a Loud vem pra uma trocação num 4 contra 3. É, se der ruim, ele continua vivo. E olha a trocação, agora vai batendo o Cronos de Arimbo primeiro. Aquela tom na mão ali. Já era. No chão, o Cronos consegue somar a base. Já era. O Camancete já chega perto. Tá, aí, box, lá do outro lado, e perto agora, da casa, a LT entrou. Tropa, já espotou o Moreira e já foi. Já era. Já espotou o Moreira, botou ele no chão, tem jogador chupetando. Passou, teve, hein? Jogador que passou por cima. D3 passou. Os dois passaram, passou um só. Não, passou só o D3, um só. Só o D3. Passou um só, um ficou outro lado pra tentar pegar o negativo. D3, mas já tá em Catu. Killed tá sozinho contra três. Jogadores da Loud tentando forçar essa cobrança. Já que o Moreira ficou ao vento, sem lenço, sem documento. Já era. O Camancete vai avançando. E passando ele. É, mas eu acho que eles vão tentar fazer esse loot aí. Eita, não é possível que não foi espotado. É a chance do Killed agora de ficar vivo e quem sabe tentar pegar a eliminação no último. Ele não quis trocar, ele quis lootear. Foi tranquilo, zona azul. Parece é toda dele. Uma paradinha verde ali. D3 já vai pegar uma guarita ali. É. Vai pegar uma guarita ali, vai farmar gelo. Não tem o que fazer, mano. Não tem colete, não tem capa. Um kit, um gelo e uma granada. O Kaon já tuitou. E a fé. Deus, cai a Arazul e os caras ficou sentido. Os caras classificados já. KKKK. É. Presencial a gente vê quem é quem, disse o Moreira, hein? O Capigui até dizia, viu? Não adianta nem ficar... Mano, tá tretando por quê, mano? Já tá classificado, tá ligado? Não tem nem por que tretar. Não tem nem por que tretar, mano. 23 pontos hoje, dia de muito teste em formação e em rotação. Amanhã voltaremos firmes e fortes. Vamos treinar a quebra de cal também. Mas besteira, tá terrível. O Simon, que também é da tropa, disse... Dá uma melancia pra eles colocarem na cabeça deles. Na final, a gente se vê. Não sei nem porque esse cara tá puto. Falar de presencial pra esse time aqui? KKKKK, piada, né? Disse o Cronos. Caralho, Cronos. Avisa, Gundão, avisa. O Noda também deixou aquele recadinho. E aí, sobre o Moreira ter falado aquilo do presencial, o usuário disse: vocês prejudicaram também no início. E o Cronos curtiu isso daí. O Delo até tuitava pra finalizar o assunto. Gente, por que, é que vocês estão farpando aí a gente por causa de quebra de caldo e semifinal? Todos passaram, isso que importa. Para é, jogar nada a ver. Que aí, tá e a tropinha ficou a tabela final. Hoje é o último. É, o bonde quase chegou na gente ali, certo? A gente tá com 6 quedas a menos. Certo, tropa? Tem a Meta e a Amazon também que tá com 6 quedas a menos. A gente, pra classificar aqui, temos mais, né... Temos mais 12 quedas, não é isso, tropa? Eu creio. É isso mesmo? 12 quedas, né? Acho que são 84 quedas total. Ah, é. Teve hoje. Ué, acabou? Ué, já acabou? Não era... Ué. Ué, tropa. Mas tá na rodada 17, porra. Caralho, acabou hoje?
Ah, tá, porra. Hoje é de... Caralho, não sabia não, mano. Ah, entendi, porra. Achei que cada rodada contava cada semana, tá ligado? As rodadas eram por semana. Mas a gente ficou em 12º, tá bom, mano, tá bom. Então quer dizer que a Amazon aqui deve ter passado nós, né? A Amazon e a Meta... A Amazon passou a gente, não foi? Ou a Amazon ou a Meta, uma das duas. XB? Ah, tá. Ah, tá, entendi. Ah, então deu bom. Tá bom demais, mano. XB e Búria. Então agora é XB e Búria, tropa. E a Bond vai trabalhar aqui pra tentar não se classificar, né? Bond vai repescar, mano. É XB. Classificação. Leozinho, Leozinho falou sobre a multa e sobre novo jogador. Sobre ficar desanimado, ele disse que não está focado para novos campos. O valor da multa, ele respondeu que é menos que 300 mil. Qual o valor da sua multa? Mil reais. É, mano, esses caras da Los Grandes, eles têm que parar de ser mentiroso, tá ligado? Tem que parar de ser mentiroso, esses caras, mano. Porque quem tá mentindo agora? Eu acho que o Leozinho não ia tá mentindo. Porque o Jones falou ontem, né? Tem que agradecer a mim. Tem que agradecer a mim, porque a multa deles não é menos de 500 mil reais. Não é menos de 500 mil reais a multa. Não é menos de 500 mil reais. Não sei o que, que esses caras querem com esse tanto de mentira da desgraça. Esse cara é mentiroso. Esse cara é mentiroso demais, mano. Eu não sei quem tá mentindo, se é ele ou se é o Leozinho. Mas eu acho que o Leozinho não ia mentir, né? Muito menos de 300k. Deve ser uns 150k a multa dele. Vai vir um sexto jogador pra dar um gás pro time? Ele disse, pelo que ele sabe, não vem nenhum sexto jogador. Como está psicologicamente? Ele disse que tá 100% topinha criança. É demais. Também, Leozinho é sempre de boa. Por que não joga mapa aberto, mano, Max? Porque é boteco. Não joga nem... Mano, o Max não joga nem mapa fechado, ainda mais mapa aberto, aquele boteco. Boa. Pega, lenda! Mano delay, é o mano delay, mano. Já tá achando que ele é o Nobru. Será que é o mano Max? Será que é o maionese? Quem está vindo para o fluxo? É o seguinte, ó, tava tirando foto ali, com alguma coisa aí, com alguém que vai ser anunciado. Aê, com alguma coisa, que é um pin de borracha, é no Bruce, você vem com esse narizão desse tamanho, não. Twitch, então, ó, aperta aqui, meu parceiro, e só cola na livezinha que vai ser braba, fechou? Clica aqui, ó, tamo junto. Bem, ontem quem tava no Twitter viu que rolou uma call. Nessa call falaram sobre o Fusca. Então, o Maionese tweetou isso. Para de falar de mim, caramba. Logo em seguida, ele apagou. Isso foi em quase horários idênticos. Maionese ou... Ele falou maionese, mano? Cal. Nessa cal falaram sobre o Fusca. Ele falou maionese, mano. O maionese tweetou isso. O maionese, mano. Caramba. Ele falou maionese. Eu fiquei procurando. Cadê o maionese, mano? Logo em eu fiquei. Cadê o maionese? Cadê o maionese? Isso foi em quase horários. É feio do mesmo jeito. É feio do mesmo jeito. Mas não parece assim também. Quase horários muito semelhantes. Então, possivelmente. E eu procurando fila da puta do maionese, mano. Novidade. Nós nem faz amor. A Giuri. Vida. Oi. Quem é mais provável de trollar um ao outro? Ô, vida. Oi. Tô grávida. Tá grávida? Tô. Mas nem faz amor? Eita. Hoje, hoje que foi essa, vida? Eu tô grávida. Mas engravidar como se nem transa? Aí é pique. A cara dela meio que assim, mano. É mesmo, né? É mesmo, né? A cara dela, mano. Verdade. Verdade. Tira pra te trollar, só. Ficou esgotado psicologicamente o sapo. Sim, a gente que agradece, sapo. A gente que te agradece por tudo, cara. Por tudo que você fez. Só a gente que tá dentro sabe o tanto que você batalhou. E o tanto que você pelo bagulho. Também. É, pelo menos. É, isso aí ele fazia mesmo. Mentiroso, sim. Mas trabalhava mesmo. O sapo trabalhava. Isso ele fazia com força, mano. Mas é mentiroso, mano.
Eu deixei tudo com 3 milhões de reais, a multa deles. Só a gente que tá dentro sabe o quanto que você gostava do bagulho e fazer por amor, tá ligado? E é isso, mano. Ter tomado essa decisão sua aí, mas bola pra frente, pô. Só quem tá de dentro mesmo sabe quão importante tu era dentro da org. Não pretendo voltar, não quero voltar, entendeu? Não, não quero... Aí, ó, diz aí, ó. É muito torcedor, tipo, que sabe que... Quero uma... Quero normal, mano.